Não tá fácil para ninguém. A Juscelia, como muitas donas de casa, está tendo cada vez mais dificuldades de conseguir equilibrar as compras com o orçamento da família. Eu vou nos mercados, olho os preços, valores, procuro as promoções, busco as marcas, dou opções pelas marcas melhores, mas se o preço da concorrente é melhor, eu vou para o preço melhor, sempre. Em tempos de crise, é momento de economizar. Por isso, os consumidores devem ficar atentos às promoções. Muitas vezes, as ofertas podem estimular compras desnecessárias. Quando é muito interessante, eu estou precisando, eu dou prioridade para aquilo que realmente está interessante. Ah, leve 3, pague 2, eu dou prioridade, mas não por ambição, assim, só por necessidade mesmo. As donas de casa são especialistas quando o assunto é driblar a crise. Mas nem todas as pessoas pensam como a Juscelia. É preciso ter cautela para que os consumidores não caiam em algumas tentações. Se o seu produto ou o produto que você estava interessado no estabelecimento, ele se encontra em promoção, gera uma oportunidade, um incentivo muito grande. Mas vamos comprar porque estou precisando e não porque eu preciso guardar. Reneus explica que na maioria dos lares, a dona de casa é quem fica responsável pela organização do orçamento doméstico. E é preciso o apoio de toda a família para que alguns ajustes sejam feitos. Não comprar em excesso alguns produtos que são perecíveis, que termina se estragando na sua casa e isso dá-se o nome de desperdício. Esta crise é a oportunidade do consumidor tornar-se consciente. Para Janete, que é coordenadora do Procon de Tubarão, não existe outra solução para a redução dos gastos domésticos, sem fazer a famosa e velha pesquisa. É comum os consumidores encontrarem em estabelecimentos diferentes produtos de uma mesma marca com preços variados. Verificar até a questão da quantidade do produto, né, do peso do produto, que muitas vezes são produto menor, né, e aí a pessoa acha que está tendo uma vantagem e, na verdade, não está tendo uma vantagem. Então tem que ficar atento para não ter surpresa quando chegar em casa. Isso, para sempre fazer uma compra muito consciente, mesmo que demore um pouquinho, mas que se pesquise e se calcule para ver se esse peso realmente é o peso do produto original, de costume, né, para não ter prejuízo.